gente consegue explorar mais de um sentido nela. Pulsar como um verbo tem tudo a ver com a vida, tem tudo a ver com o coração, que é o que faz a gente estar vivo aqui. O pulsar também é um objeto astronômico, né? É um astro, uma espécie de estrela super densa, já em seus estados finais de vida, que gera um efeito muito curioso que tem a ver com o seu nome, o pulsar, que ela gera luz somente em duas extremidades, e aí a gente consegue perceber essa estrela a partir do momento que essa extremidade aponta para a Terra. Então você visualiza um pulsar olhando do nosso planeta, por exemplo, de um telescópio, algo do tipo, você vê ele pulsando, um pulsar constante, que tem tudo a ver com a música que move as pessoas aqui, né? O Psytrance. A maior dificuldade mesmo foi a gente poder formalizar, legalizar o evento em si, né? A gente tem vindo para a cidade aqui, Itabira, desde o final do ano passado. E, bom, não estava podendo ter esse tipo de evento aqui. A gente fez uma campanha, né, para poder convencer o pessoal de que poderia ser benéfico para todo mundo. Com a ideia de fazer o curso de bioconstrução antes, chamando a Ecoetrix, que é uma escola, a única escola no Brasil reconhecida pelo MEC de bioconstrução. Então, a gente quis fazer com que esse curso fosse ativo aqui, para servir de inspiração também para pessoas que quisessem participar. E aí, a gente teve a ideia de desempenhar esse curso aqui uma semana antes, fazendo alguma coisa que pudesse ser usado durante o festival, e aí que teve a ideia do Sofá Rocket no Chill Out. Bioconstrução a gente só faz assim, ó, né, com as pessoas fazendo, é o melhor jeito de fazer. Então a gente acredita que a alegria da galera que faz também fica impregnada no material. E sempre um contato com pessoas, histórias, muito interessante. Quem faz bioconstrução sempre volta para fazer, fica interessado. Então é uma satisfação enorme estar desenvolvendo isso nos festivais. A gente recebeu o convite, né, da Janaína, primeiramente, esse convite veio primeiramente através do nosso amigo Rodrigo Gonzalez, que chamou a gente com a proposta de vir para cá desenvolver os espaços da praça de alimentação, Feira Mix, enfim, nossa equipe. Trabalhamos aqui em 10 pessoas, cerca de 10 pessoas, e construímos toda a base de estruturas do festival. Né? Primeiro ano de Pulsar, né, festival em Cachoeira Alta, minha primeira vez aqui, foi maravilhoso, está sendo uma experiência maravilhosa. São novos amigos, são pessoas assim de um potencial muito grande que assim só tem a contribuir para a cena do trance no Brasil. A gente está fazendo uma montagem inédita, né, com o SUB, que é um sistema de subcardioide, 100% bem, né, porque a gente só trabalha com o que há de melhor. Estamos no mercado aí desde 1998 para poder atender essa área que é exigente, que é a área de música eletrônica, onde nada pode falhar.
algo acontecer aqui na Cachoeira Alta, ela existe desde 2009, quando foi o ano que não existiu mais um festival aqui, né? Foi o meu primeiro festival, aconteceu aqui, e a vontade de conseguir idealizar um festival, penso que ela já existe em todos nós que trabalhamos nessa cena, porque o festival é a expressão máxima da cultura psicodélica hoje em dia. Mas de ser aqui, de ser desse jeito, da minha parte pelo menos é pela história, tanto do local quanto a minha história com esse local. Cachoeira Alta é demais, né? Ajudei na Feira Mix, ajudei na parte ali do Chilas, fiz uma apresentação com as crianças na escola municipal, com a palhaça que eu tenho, organizamos as pituqueiras, as questões das placas e organização. Sim, a minha relação com o Pulsar de primeiro momento foi essa, mas aí conforme ele foi brotando, ele foi surgindo e aí eu fui encontrando vários amigos meus que eu não encontrava há muito tempo. E assim, pra mim tá sendo um grande reencontro. Agradável aí o clima, bem família mesmo, a decoração insana, assim, das mais bonitas mesmo, e o lugar nem se fala, né, dispensa comentários aqui, Cachoeira Alta, os lugares mais bonitos aí do Brasil, com certeza, vida longa aí, Pulsar Festival. Porque já dava pra ver que o festival tava trazendo uma coisa nova, que é uma coisa que eu acredito, que é música de qualidade e todas as outras facetas que estão relacionadas ao festival, tentando dar o melhor possível, a melhor experiência pro público, pros artistas, pra todo mundo que vem trabalhar. Aqui no Pulsar, está sendo maravilhoso, todo mundo muito profissional aqui, são pessoas que eu já conheço há muito tempo, que fazem parte da produção, está todo mundo trabalhando com muita precisão, muita seriedade e principalmente o clima entre a equipe de produção está um clima harmonioso, isso é essencial para um festival transmitir uma energia boa para o público.
Então fazer parte assim dessa equipe legal, dessa produção com muita precisão, para mim é um deleite. Porque eu gosto disso, eu gosto de profissionalismo, eu gosto de um clima bom entre a galera, eu gosto das coisas certas e é tudo que tá rolando aqui, tá? Uma maravilha. Assim, eu cheguei, o Fábio Léo tava tocando uma sonzeira, sound system super forte, batendo redondo, a pista lotada, todo mundo já conectado com o que estava acontecendo. Então eu entrei no final de uma sequência de prog dark, e meu som ali tava casando perfeitamente. E é sempre muito, muito bacana, assim, muito emocionante. Eu vi fazer meu trabalho e todo mundo lá curtindo e aproveitando ao máximo, como eu. Se antes o meu sonho fazer algo acontecer aqui, antes de desse sonho existir, existia o sonho de tocar ali naquele palco. Assim, do primeiro festival que eu vim foi aqui, foi o que me apresentou mesmo para essa cultura, então tocar ali é uma sensação indescritível. Penso que foram as melhores apresentações da minha vida. O auge do festival, em termos de pista, foi, não só para mim, penso que para todos aqui, a noite da Parvati, né? A sexta-feira para o sábado, bem no meio do festival, foi quando todo mundo se reuniu ali na pista, foi realmente uma celebração. Uma surpresa que foi uma mescla de três projetos, foi o God's Carrier, que é o Necropsycho mais Halloween, mais o Marambá, mais o Juliano do Nargum, e eles fizeram essa jam session, que foi uma surpresa para todo mundo e funcionou muito bem, foi uma bonito de se ver.
Ontem foi uma tarde linda na pista principal, como no Chillouge. Para mim foi um show de psicodelia a pista principal, tanto a pista principal como o Chillouge. Um line de qualidade, uns DJs muito bons. Sexta-feira, todo mundo está na pista, mesmo tempo chuva, pouquinho de chuva. É uma festa com tudo, foi muito bom. Acho que esse festival que acabou de surgir aqui no Brasil é um festival que precisava, assim. Por um lado, underground, só existia um festival, que era o Zuvuia. Então surgiu um festival dessa magnitude aqui em Minas Gerais é uma coisa incrível. Sabe que a maioria das pessoas que vem atrás da música e da celebração em si. Mas o objetivo final deu tudo certo. As pessoas saíram daqui com um toque a mais, assim. Esse momento, assim, tô me sentindo assim, com uma paz muito grande, assim. Como se tivesse missão completa, né? Acho que o que foi perfeito foi essa equipe que o pessoal participou na montagem, na decoração, os artistas que tocaram. Toda essa equipe, né? Acho que foi uma equipe perfeita, muita coesão, um pessoal muito bacana que está há muito tempo já trabalhando com isso. Pulsar é a realização de um sonho. Materialização de uma visão de um coletivo de pessoas em prol de uma cena realmente utópica no Psytrance, né? O que a gente conhece, que tem acontecido em todo mundo, é a nossa tentativa de fazer isso acontecer da melhor forma possível. De um evento assim, e eu vejo que muita gente gostou, então esse que é o retorno que é o mais importante, né? Ver o sorriso no rosto das pessoas, isso que me fez sorrir cada vez mais aqui durante esse evento, fico muito feliz. Eu acredito que seja a energia que gerou aqui num todo mesmo, que foi principalmente de amor e conhecimento passado. As pessoas convivendo e aprendendo o tempo todo prestativo, junto formando uma massa mesmo que idealizou o Pulsar, porque os idealizadores pode ter sido eu e mais dois, mas assim, muita gente comprou a causa mesmo. E isso foi bem legal, assim. Acho que foi o que moveu o festival com essa energia tão gostosa. Não sei se existe uma palavra para descrever esse prazer, essa satisfação.
sensação de dever cumprido, de ter conseguido fazer uma diferença para as pessoas, isso não se paga, eu acho. É uma sensação que vai ficar, espero que fique para sempre, porque é muito boa.